Hello, friend, and welcome to our class about the relative pronouns. Bem-vindo à nossa aula sobre pronomes relativos. Vamos começar a aula hoje lendo uma poesia de Vinícius Moraes e Toquinho, porque nós estamos num momento muito especial no mundo, né? No Brasil e no mundo. Então vamos abrir o nosso coração para receber essa palavra. Escravo da alegria, eu que andava nessa escuridão, de repente foi me acontecer. Me roubou o sono e a solidão, me mostrou o que eu temia ver. Sem pedir licença, nem perdão, veio louca para me enlouquecer. Vou dormir querendo despertar, para depois de novo conviver com essa luz que veio me habitar, com esse fogo que me faz arder. Me dá medo e vem me encorajar, fatalmente me fará sofrer. Ando escravo da alegria, e hoje em dia, minha gente, isso não é normal. Se o amor é fantasia, eu me encontro ultimamente em pleno carnaval. Bem, amigos, como o nosso mestre Vinícius de Moraes disse nessa canção, aqui a poesia é de Vinícius. Eu coloquei aqui Vinícius de Moraes e Toquinho porque é uma canção, né, onde os dois cantam, o Vinícius e o Toquinho. Nessa canção do Vinícius, nessa poesia, nós podemos ver que a pessoa, apesar das dificuldades, ela busca alegria, ela quer viver na alegria. E para que mais feliz e alegre que o carnaval, não é isso mesmo? Então, nessa pandemia, não vamos ficar tristes pelo canto, né? Não vamos ficar aí tristonhos. Vamos levantar a cabeça, erguer mesmo, né? Erguer as nossas cabeças e seguir em frente, lógico, com todos os cuidados necessários para que nós possamos viver sem ser contaminado. Pois a pandemia, ao contrário do que muitos dizem, que não é nada, que isso não vai dar em nada, né? É muito fraco. É o álcool, né? É igual o vício do álcool. Algumas pessoas são fracas e as outras são mais fortes, né? Algumas resistem mais e as outras logo caem doente mesmo, né? Nós não sabemos o que nós somos. Se nós somos fracos, que vai sofrer bastante com a doença e muitas vezes levar até a óbito, ou se somos fortes, que iremos vencer essa doença facilmente, né? Graças a Deus, já tive uma pessoa da minha família, minha irmã, que teve o corona e que conseguiu sair dessa. Mas já tive dois tios que não resistiu. Então é tempo de nós nos resguardarmos e é tempo de nós proteger as pessoas a quem amamos e proteger as pessoas do mundo. Sair de casa somente com máscara e se for necessário, né? Enquanto isso, vamos estudando. O Colégio Militar, ele está trabalhando da melhor forma possível para atender vocês. E nós aqui, professores, eu, professor de inglesa, e os professores das demais áreas, estão fazendo o máximo para gravar aulas legais para vocês. Então, por favor, assistam, anotem, façam perguntas lá no canal da escola, tá bom? Então, essa aula é para você. Então, vamos à aula. Hoje estudaremos relative pronouns. O que é uma oração relativa? Tipo de relação frasal. Possessive nouns, que são os pronomes possessivos. Vai ser fundamental para nós conseguirmos identificar qual é o pronome relativo usado na nossa sentença. Então vamos lá, vamos ver de uma a uma. Mas antes de começar, olha aí o kit de sobrevivência youtuber. Qual é o kit de sobrevivência do youtuber? Deixar o like, aquele like que ajuda o canal, né? Deixa o like para ajudar o canal. Inscrever-se no canal, e é muito importante para nós o número de inscritos, então inscrevam-se no canal, ok? Se você já é inscrito, convençam mais pessoas a se inscrever no canal e assim nos ajudará. Compartilhe as aulas com seus amigos e familiares.
Se a aula é boa, por que não compartilhar, não é? E se você teve alguma coisa que não gostou da aula, então você pode falar diretamente para mim, não é? Professor, eu gostaria que você melhorasse em tal aspecto, né? Melhore em tal aspecto. Nós temos aí na tela o meu número WhatsApp, abaixo aí do projeto Days Word, não é isso? O projeto Days Word é um projeto onde eu ensino todos os dias uma palavra em língua inglesa via WhatsApp, é um grupo WhatsApp. Se você é professor de língua inglesa e quer adicionar os seus alunos no projeto, é só você entrar em contato comigo, que eu abro um grupo somente para a sua escola, para você adicionar os seus estudantes, tá ok? Faça parte dessa ideia. Uma palavra por dia, qualquer estudante poderá aprender. Deixe seu comentário de incentivo, ok? Isso nos fortalece e nos dá ânimo para fazer novas aulas para vocês. Então vamos lá. Pronomes relativos. O que é pronome relativo? Pronome relativo é uma palavra usada para ligar a oração principal a uma oração relativa. Vixe, agora misturou bastante, né? Oração principal, oração relativa. Será que isso é igual ao português, professor? Exatamente, igual ao português. Então, em português nós temos lá as orações subordinadas e as orações coordenadas. Em inglês nós temos as orações relativas também. E elas não deixam de ser subordinadas às outras. Na verdade, se nós fôssemos classificar, seria uma oração subordinada, não é isso? E aqui nós estamos estudando somente aquele objetozinho, né? Aquele elemento que liga uma oração à outra, que são os pronomes relativos. Bem como para retomar algo dito anteriormente, introduzir uma oração. Olha só, então o pronome relativo, além dele ligar uma oração a outra, ele não é à toa, né? Ele está fazendo essa ligação, mas ele está retomando algo. Ele está sendo usado como uma relação, um elemento de relação com algo que foi dito na oração anterior. Nós vamos ver alguns exemplos daqui a pouco. O que é uma oração relativa? Ok, então agora nós vamos ver a oração relativa. Vamos entender então, vamos lá. Primeira oração: The students ate chocolate. Vamos ver agora a segunda oração: The students will get in college. Olha só, na primeira oração nós temos: os estudantes comem chocolate. Na segunda oração nós temos: os estudantes entrarão na universidade. Então, nós temos duas orações isoladas aqui. Agora nós vamos fazer uma oração só contendo todas essas informações das duas orações. O que nós precisamos para ligar uma oração à outra? O pronome relativo. Então a frase fica assim. Terceira frase: The students who eat chocolate will get in college. Olha só. Coloquei de vermelho aqui para vocês, ó, o pronome relativo. Veja ele aqui. O pronome relativo. Mas esse pronome está relacionado a quê? Está relacionada aos estudantes. Oração relativa pode ser restritiva ou explicativa, né? A oração restritiva, o nome já vai dizer, né? Restringe, e a outra explica. Muito fácil, fácil demais, né? Só precisa de um pouquinho de atenção. Então, na sentença: The students who eat chocolate will get in college. Trata-se de uma oração relativa, restritiva, que em inglês é chamado de define cause ou identifying cause, né? Então, a oração relativa restritiva serve para definir, identificar e restringir. Viu aí? Então, a oração restritiva, ela define. Veja bem, são todos os estudantes que entrarão na universidade? Não, segundo essa oração, não, são só os estudantes que comem chocolate. Olha aí, se fosse assim mesmo, né, tava todo mundo comendo chocolate, porque aqui não tem ninguém que não queira fazer uma universidade. Ok? Já na oração: The students who eat chocolate will get into college. Vixe, mas a frase não é a mesma, professor? Não. Essa frase, ela tem aqui, ó,
uma vírgula, né? Olha, outra vírgula. Então, a palavra, a frase "Who eats chocolate?" está entre vírgulas. Trata-se de uma oração relativa explicativa em que em inglês é chamado de non-defined clause ou non-identified clause. Porque a oração relativa explicativa, ela não define, ela não identifica, ela traz informação nova, uma informação adicional. Então vamos ver aqui, ó, principais pronomes relativos. Who, quem, which, qual, whom, o qual, whose, quem, o cujo, where, onde, when, quando. Olha só, bem específico, né? Usos. Então agora nós vamos ver quando usar cada uma delas. Vamos lá. Who, whom, usado para pessoas. Eita, se os dois são usados para pessoas, qual que eu devo usar? Como escolher? Daqui a pouco nós vamos ver esse detalhe, ok? Which, usado para qualquer coisa. Olha só, qualquer coisa que não seja uma pessoa, não é isso? Whose, usado para posse ou relação de posse, ok? Where, usado para lugares. E when, usado para determinar um tempo relativo. Retomando, o pronome relativo é o pronome que, ao retomar algo, introduz uma oração relativa. A oração relativa, ela ou restringe, restritiva, ou explica, explicativa. Observação: nem sempre o that significa que. O pronome that é muito usado como tradução de que, mas não pode ser usado sempre, pois ele não pode ser usado depois da vírgula. Lembra da oração explicativa que nós vimos agora mesmo? Ela estava entre vírgulas, não é isso? Lá eu não posso usar o pronome relativo that. Nós vamos ver cada detalhe. Estudando os pronomes who, whom, which, vamos lá. Olha só, aqui nós temos duas orações. Vamos observar os detalhes de cada uma. Josias, is my son who like pasta? Olha aí, nós temos aqui a palavra Josias, que é o sujeito, está sublinhado aí. Na segunda oração, nós temos pasta. Is the kind of food which Josias like? Josias é o filho, é meu filho que gosta de macarrão. Veja só, tá? O pronome relativo aí, ele é um sujeito. Olha só, o pronome relativo, ele está relacionado ao Josias, ok? E lá na outra, o pronome relativo está relacionado a um objeto, ao tipo de comida, the kind of food, né? O tipo de comida. Veja aí, nós acabamos de ver que o who é usado para pessoas, não é assim? E o which usado para coisas, para objetos. E nós temos aí who usado para sujeito, Josias, e o which usado para o objeto. Só que aí temos outro detalhe. Na verdade não é um detalhe, é um macete para nós não errarmos, ok? Veja, nessa primeira oração, nós temos... depois do pronome, nós temos um verbo. O verbo, em língua inglesa, nós não temos uma oração sem o sujeito, ok? Então, quando nós temos um verbo aqui, ó, logo depois do pronome, o pronome deve ser who, porque está faltando o sujeito, não é assim? Faltou o sujeito, ok? Quando não acontecer isso, nós estamos falando de which, se for um objeto. Se não for objeto, vai ser outro detalhe que nós veremos daqui a pouco. Cada pronome é usado para uma situação diferente. Um exemplo são os pronomes who e whom, que são usados para a pessoa, mas não para o mesmo tipo de pessoa. Veja os exemplos abaixo. Marcos Tavares, is the teacher who has married with Clessy. Olha aí, ó. Marcos Tavares é o professor que casou-se com a Clessy. Veja só.
Na segunda oração nós temos Clessy is the woman with whom teacher Marcos has married. Olha aí, a ideia não mudou muito. A ideia continuou sendo a mesma, porque na primeira oração está dizendo que o professor Marcos casou-se com a Clessy. E na segunda oração está dizendo que a Clessy é a mulher que o professor Marcos se casou. Então, o pronome aqui, no primeiro caso, ele está relacionado com o sujeito. Está vendo? Ele está relacionado com o sujeito. Olha o que eu acabei de falar para vocês. Olha, has, o verbo. Então, se tem... Eu preciso colocar o pronome antes do verbo, tem que ser who. Não é isso? Na segunda oração, nós também, o pronome também está falando de uma pessoa, a mulher, tá vendo? Só que a mulher, ele é o objeto do verbo. Clessy é a mulher. Clessy é o quê? A mulher. Então, isso aqui é o objeto, tá vendo? Então, o who eu uso para quando for relacionado ao sujeito da frase, e o whom eu uso para quando for relacionado ao objeto da frase. Ambos para pessoas. Não é assim? Primeiro, professor Marcos. É Marcos Tavares. E a segunda, a mulher. Não é uma pessoa? Beleza, espero que vocês tenham entendido. O pronome está relacionado ao sujeito na primeira oração. E na segunda oração, o pronome está relacionado ao objeto. Ambos, uma pessoa. Então, podemos dizer que who é uma referência a uma pessoa, sujeito, né? Então, who substitui um sujeito da oração relativa. O who está em relação direta com o sujeito da frase. Whom também é uma referência a uma pessoa, objeto. Então, whom funciona como objeto da oração relativa. E o which, como devemos usá-lo? Este serve tanto para sujeito quanto para objeto, desde que não seja uma pessoa. Faça sempre a pergunta: está relacionado a uma pessoa? Se a resposta for sim, então veja se está relacionado ao sujeito. Se está relacionado ao sujeito, who. Se está relacionado ao objeto, whom. E se a resposta for não, então é which, né? Que não é uma pessoa, então vai ser which. Observe o verbo da oração relativa. Se tem sujeito, falta o objeto, então é whom. Se não tem o sujeito, então é who. Pronome relativo whose, cujo, posse ou relação de posse. Sempre vai aparecer na frase algum pronome de posse, né? Ou caso genitivo. Se você não sabe o que é o caso genitivo, aqui ao lado nós temos um exemplo, ó, projeto Days Word. Nós temos aqui o S, aqui, ó, Days Word, para dizer que o Word, que é a palavra do dia, né? Palavra do dia. Então, o objeto, ele vai estar ligado à posse da palavra que está com o Szinho. Tem toda uma regra para palavras que já tem um S, né? Já, a palavra já termina com S. Você não vai acrescentar mais esse S e só o apóstrofo. Tem toda uma regrinha, tá ok? Então, esse aqui é o caso genitivo. E se não for o caso genitivo, usou os pronomes de posse. My, meu, minha, meus, minhas. Your, seu, suas. Deu, tua, deus, tuas. His, dele, her, dela. It, seu, sua, dele, dela, coisas, animais. Isso? Our, nosso, nossa, nossos, nossas. Their, deles, delas. Então, vamos lá. Pronomes where and which. O pronome where é destinado a lugar e o which destinado a objeto. Veja alguns exemplos. Nós já acabamos de estudar o pronome which. Nós vimos que ele é usado para objeto. Aqui nós vamos adicionar só mais um conhecimento que é sobre o pronome where. Né, que é para lugar. Agora, por que nós estamos estudando esses dois pronomes juntos, né? Porque geralmente aqui há uma confusãozinha, né? Geralmente aqui as pessoas se confundem, porque um objeto às vezes não é objeto. Vamos ver no exemplo. That is the farm at where I grew up.
Olha só, esta é a fazenda onde eu cresci. Na segunda frase, that is the farm which I sold. Esta é a fazenda que eu vendi. Veja só, nós temos sublinhado aqui as duas, nas duas frases, a palavra fazenda, a fazenda. Se eu fosse pensar que é um lugar, então eu colocaria where nos dois. Se eu fosse pensar que é um objeto que eu posso vender, então eu colocaria o which nos dois. Então, olha, nem em língua inglesa, nem em língua portuguesa, não dá para fazer nenhuma análise sem o contexto, ok? Então nós temos que ver o contexto, olha, o lugar onde eu cresci, não é? Então eu estou falando do ambiente que eu lembro, né, que eu tenho aquelas memórias de infância e a fazenda que eu vendi. Agora eu estou falando de um objeto que se vende, que se compra. Não é isso? Então, where está relacionado a farm, the farm. Estou falando de uma posição de lugar, né? Uma preposição de lugar. E aqui está relacionado the farm também, which. E eu estou falando de quê? De um objeto de venda e compra, um objeto que se pode vender, ok? Agora estudaremos o pronome whose, cujo, que tem a função de posse, sendo usado tanto para pessoa quanto para coisa. Veja os exemplos a seguir. This is my son. Whose day your bike I showed you last week. Na segunda oração. This is my friend. Whose his brothers traveled with me. Então na primeira oração, ó, estes são meus filhos, aos quais, meu cujo, as bicicletas dele eu mostrei na última semana. Na segunda oração, este é meu amigo, cujo o irmão dele viajou comigo. Olha só, a palavra whose aqui está relacionada a their bikes, a um objeto, assim, as bicicletas, é posse de um objeto. E na segunda oração, whose está relacionado a his brother, a posse também, né? A posse, mas de que, gente? A posse de uma pessoa. A gente fala, coloquei entre aspas aí, por quê? Porque uma pessoa não é de ninguém, né? Mas assim, subentende-se que aqui é a posse, né? O irmão dele. O irmão dele. Pronomes relativos com sentido e ocorrências mais específicas, que são where, onde, usado para referir-se a um lugar. Como acabamos de ver. When, quando, usado para referir-se a um tempo. What, o que, utilizado para referir-se a algo que é sujeito ou objeto da frase. Então, what, ele é usado, mas lembre-se bem que ele não pode ser usado entre vírgulas. Ele serve tanto para um sujeito quanto para o objeto. Só que ele não pode usar entre vírgulas. Então, muito cuidado com isso, tudo bem? Thanks for watching. See you at next class. Bye!